A clínica médica de cães e gatos é uma área da medicina veterinária que está em constante expansão, uma vez que a presença dos pets nos lares brasileiros é cada vez mais comum. Com os professores Gustavo Carvalho Cobucci e Rodrigo Horta, você vê na prática a rotina médica desses animais e como agir diante dos principais problemas. O professor Gustavo Carvalho Cobucci é médico veterinário e mestre em clínica médica e cirúrgica de cães e gatos. O professor Rodrigo Horta é médico veterinário com mestrado e doutorado em técnicas de mastectomia em cães. Com eles, você verá os procedimentos e exames mais frequentes exigidos durante a clínica desses animais, como a coleta de amostras, punção, canulação de veias e vasos, intubação, técnicas oftálmicas e dermatológicas, técnicas de injeção, diagnósticos, pediatria e neonatologia. Para a interpretação do teste, é importante que haja uma linha na região indicada pela letra C de controle. Então, se houver a presença dessa linha, o teste ele pode ser interpretado, é um teste válido. Caso não apareça essa linha, o teste ele deverá ser invalidado. Caso o animal seja positivo para a doença e apresente o antígeno da parvovirose na amostra avaliada, aparecerá uma outra linha rosa na região indicada pela letra T, T de teste. Esse animal, infelizmente, é um animal positivo para a parvovirose canina. Aprimore seus conhecimentos com as aulas de clínica médica de cães e gatos. Faça sua carreira profissional decolar.